E aí, coroa, o que que tá pegando? Parece que aqueles idiotas organizaram outra JediCon. Eu comprei o ingresso. Sim. Eu quero que você destrua tudo. Faça o que for preciso. Sim, mestre. Fui. Darth Maul, eu acho que Darth Vader não conseguirá cumprir sua tarefa sozinho. Eu quero que você se junte a ele, dê uma surra em todos aqueles nerds. Foi pra isso que eu fiz jiu-jitsu, mestre. Aí galera, o Império tá vindo aí. Precisamos de vocês pra fazer que a JediCon seja um sucesso. Venham todos! Mulder, vamos! Vamos! Pra JediCon. Oi, Alci. Oh, espero não estar atrapalhando, mas precisamos de você na JediCon. É pra já mesmo. Ai meu Deus, esse lado morto. Ai meu Deus, eu tenho que chegar primeiro. Enquanto isso, um outro grupo se prepara para entrar na JediCon. Mas quando se aproxima do planeta, percebem que erraram os cálculos e foram parar na convenção errada. Star Trek! Para a JediCon! Ué, por que será que eles não quiseram ficar na nossa convenção? Pareciam tão simpáticos. Eles devem ter ido para a JediCon. Soube que está bem legal. Tem até combate de sabre de luz. E aí, Xavier? Ué, mesmo? E o que nós estamos fazendo aqui? Analisando os esforços dos rebeldes, as forças imperiais decidem utilizar sua nave mais potente e veloz, a Popozuda Quadro, para chegar primeiro no evento mais importante do ano. Fora do caminho, nossos amigos fazem de tudo para chegar a tempo. Trapaceiam. Aceleram. Sobem pelas paredes. Rompem fronteiras. E derrubam barreiras. Finalmente o destino é alcançado. Está aberta a JediCon 2000. E que a força esteja com você.